Gente, estou aqui na Praia de Ponta de Mangue, em Alagoas. Hoje, quinta-feira, dia 17 de outubro. Chegou aqui o óleo do PT e de Maduro. Os governadores do Nordeste se calam diante desse desastre ambiental, que pode se dizer que é o maior desastre ambiental da história do Nordeste. Todos os governadores do Nordeste se calam, porque todos eles defendem o comunismo e o socialismo. Isso é um absurdo. Aqui onde temos a Costa dos Corais, que passa por toda a região do Nordeste, tartaruga morrendo, golfinho, cavalo marinho, peixe, a população se une junto com a prefeitura para limpar a praia. Mas os governadores se calam, não se tem autoridade para que se fale nada. Que vá em rede nacional para se falar, a mídia se cala, fala superficialmente. Isso aqui, gente, é óleo, óleo que o navio da Venezuela, de Nicolás Maduro, amigo de Lula, do PT, jogou na costa do Nordeste. Observe a quantidade de óleo que chegou hoje, aqui pela manhã, na praia de Ponta de Mangue, litoral norte de Alagoas.